Não há Deus maior, não há Deus melhor, não há Deus tão grande, nosso Deus, não há Deus maior, não há Deus melhor, não há Deus tão grande. Criou o sol e as estrelas, tudo ele fez, tudo criou, tudo formou para ser. Fez, tudo criou,
Clã
Mas ele vem.
possível, pois Ele tem poder, Ele te faz vencer. Sim, Ele é o teu amigo, o seu nome é Jesus Cristo. Sim, foi Ele quem apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Sim, foi Ele mesmo quem falou que Ele é a vida e a ressurreição. Quando Ele disse: Lázaro, sai para fora, Ele surpreendeu aquela multidão. Aquele revestido
nem ninguém que consiga separar um cristão de Deus e de uma vida mais além, no céu onde os temores vão cessar. É intransponível esse amor que Jesus tem pelos seus, dando livramento em plena luta, em plena dor. Jesus é o nosso grande intercessor.
Deus vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Passar pelo fogo, diga isso comigo. E se eu passar pelo fogo, não temerei, na tua fumaça de glória eu entrarei, longe do santo dos santos, não sei mais viver. Sabe viver, de onde
mais comigo. Diga glória, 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 glória. Talvez você tá aí agora assistindo esse vídeo e você já tentou de tudo, já planejou, projetou e não entende por que que nada funciona, nada dá certo. Você provou da glória de Deus, você viveu experiências incríveis com o Senhor, mas decidiu caminhar longe dEle e nada dá certo na tua vida. Nada funciona, ou até se ilude pensando que está tudo bem. Mas sabe que aí dentro de você existe uma chama, existe algo que foi semeado no teu coração e que não pode se perder. Aquele que experimentou da glória de Deus, do peso da glória de Deus, não consegue viver em outro lugar. E não tem como fugir disso, não há como se escapar dessa glória, desse poder tão grandioso. Essa palavra para você nessa noite. Volta. Esse amor, esse poder te quer de volta. Esse amor te abraça, te resgata na tua dor, na tua dificuldade. Não adianta fugir disso. Porque esse poder te alcança, te quer de volta. E não adianta tentar planejar, não adianta tentar escapar disso. Porque aquele que viveu, aquele que experimentou da glória de Deus, não consegue viver longe desse poder e dessa glória. Então, essa é a tua hora, a tua casa agora, se puder cantar isso comigo. Diga: Senhor, eu estou de volta. Senhor, eu me reconcilio com o Senhor, porque eu não consigo viver longe do Senhor. Eu não posso estar em outro lugar senão na tua presença. Cante isso comigo agora. Diga comigo nessa hora. Diga. Quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver. E onde estiver clamar pela glória, a glória de a dor da traição.
do coração de Deus. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Não baixe a guarda, nunca pare de lutar. Em tempos de guerra, nunca pare de adorar. Libera a palavra, profetiza sem parar. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. Valente de Deus, em meio às suas guerras, que ataque é capaz de fazê-lo olhar para trás e querer desistir? Que terrível arma é usada pra tentar paralisar sua fé. Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. Se alguém está assim, preste muita sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. Em tempo
escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora. Espera em Deus, pois ainda louvarei. Eu louvarei.
até aqui. Tua mão me sustentou. Yeah.